10 perfumes masculinos que são camisa 10, ou seja, os melhores de cada linha ou até mesmo de cada casa, de cada empresa, com nacionais e importados. Vem comigo que eu vou te mostrar. E vamos pensar aqui comigo um pouquinho nesse tema, tá? O que é o camisa 10? O que o camisa 10 representa para o time? Cara, é o melhor jogador, é o jogador de mais importância, é o jogador mais visado e geralmente é o jogador mais caro, consequentemente o jogador mais habilidoso do time. Ou seja, geralmente o camisa 10 é o melhor do time, gente. Então eu trago para vocês também os melhores perfumes praticamente de cada linha ou de cada empresa, que tem muita qualidade. São perfumes referência, assim como os jogadores de futebol que são camisa 10, né? Deixa o seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho de notificação para você não perder nenhum outro vídeo camisa 10 aqui do meu canal, beleza? Começando com o Camax da empresa Natura. Simplesmente um dos melhores perfumes da Natura. Não estou dizendo que é o melhor, mas é um dos melhores. Um perfume fresco, aromático, com uma nota de gengibre aqui incrível. Tem notas cítricas também, um perfume masculino, bem gostoso de usar no dia a dia. E ele é maravilhoso, gente, muito viciante, fixa e projeta muito bem, pelo menos na minha pele. E Camax é sim o camisa 10 da Natura, um dos camisa 10, porque o segundo é esse aqui, gente, o Essencial Único, camisa 10 da linha Essencial, o melhor perfume da linha Essencial. O melhor perfume da Natura, hoje eu considero, tá, o Essencial Único, o melhor perfume da Natura. Então, se os dois perfumes forem escalados para o mesmo jogo, o camisa 10 vai ser o Essencial Único. E o Natura Camax aqui vai ser um 9, né? Um 7, um Cristiano Ronaldo, mais ou menos isso. Se excluir a linha Essencial da Natura, aí o Camax vai se tornar o camisa 10. Mas os dois têm habilidade, têm qualidade para ser camisa 10. Próximo, Nacional do Boticário, o melhor perfume, cara, do Boticário, o melhor da linha Malbec. Esse é camisa 10 com gosto, esse veste a camisa mesmo do Boticário e representa a marca aqui no Brasil. Malbec Signature, perfume com altíssima qualidade, ele tem algo diferenciado aqui, os ingredientes, gente, a qualidade, a construção é perfeita, o cheiro que a fragrância vai te entregar é um cheiro muito refinado, muito chique, muito elegante. É camisa 10, tá? Muito habilidoso, com muita qualidade e é maravilhoso. Então, Malbec Signature, camisa 10 e raro, tá? Isso aqui é jogador raro, jogador difícil de encontrar. Agora a gente vai para os perfumes importados, tá bom? Praticamente é o melhor de cada linha ou até mesmo de cada empresa, tá? Começando com Platinum Egoist de Chanel. Um dos melhores perfumes de Chanel, dentre os perfumes que eu conheço, esse para mim é o melhor. Melhor que Allure Homme Sport, melhor que Blood Chanel, melhor que vários outros de Chanel que eu já conheci, o Platinum é fenomenal, maravilhoso, qualidade absurda. Dentre os perfumes da Chanel que eu já conheci até o momento, inclusive a linha Blood Chanel, a linha Allure Homme Sport, o Platinum, ele fixa mais do que os outros perfumes. Ele aparece mais, ele projeta bem e tem todo o refinamento, a qualidade que está presente na casa Chanel, na maioria de suas fragrâncias. E aqui muito presente, camisa 10. Na verdade, isso aqui é o camisa 10 do meu coração. É o melhor perfume da minha coleção, que eu mais gosto. Aliás, não é o melhor perfume em qualidade, mas é a fragrância que eu mais gosto. Esse é o meu top 1 do momento, então esse é o meu camisa 10 Platinum Egoist. E aí, quando se trata da linha Versace, gente, que perfume que vem na sua mente? O primeiro, vai, Versace. Versace por homem, é óbvio. Então esse perfume representa a linha Versace. Não sei dizer se é o melhor, tem alguns que eu não conheci, mas, pô, é camisa 10, velho. Isso aqui é camisa 10, muita gente usa esse perfume como assinatura, é uma referência de perfumes com essa vibe meio aquática, fresca, aromático, cítrico, muito gostoso, e é o camisa 10 da Versace. Não tem como você fazer coleção de perfume da Versace e não ter esse aqui, porque esse aqui é o primeiro, é o 10, tá? Então, tá na lista também. Agora, da linha Legend, tá? Legend tradicional, Legend Night, todos os Legends. Esse é o melhor Legend hoje, tá? Legend na versão Eau de Parfum, recém-lançado pela empresa Montblanc. E olha, camisa 10, gente, que isso? Olha isso. Muito, nossa, gente, eu gosto muito desse perfume, vocês não têm ideia, tá? Musgo de carvalho, nota de couro, é masculino, é viril, é imponente, não tem doçura,
É um perfume macho, sabe? Ao mesmo tempo, bem moderno, bem atual, entende? Maravilhoso, e esse é o camisa 10 da linha Legend de Montblanc. E agora Jean Paul Gaultier. Tem muitos perfumes que são bons, né? Principalmente da linha Le Male, tem vários, né? Tem gente que ama o Le Male tradicional, eu já não gosto tanto. Aí tem o Le Male Le Parfum, que também é muito bom, eu conheci, maravilhoso. Enfim, e aí a lista é gigante, né? Mas não tem como falar de Le Male, da linha Le Male de Jean Paul Gaultier, e não falar de Ultra Male, né, gente? Pelo amor de Deus, uma fragrância que faz muito sucesso. E da linha Le Male, para mim, até o presente momento, o Ultra Male é o camisa 10, não somente da linha Le Male, mas talvez, dentre todos os perfumes de Jean Paul Gaultier, tá? E agora os perfumes de Mercedes. Qual que é o melhor perfume de Mercedes? Não só para mim, mas para muita gente, esse título fica com o Mercedes-Benz Club Black, perfume que tem boa qualidade, tem bom custo-benefício, fixa e projeta muito bem. O melhor perfume de Mercedes, ou seja, o melhor merece qual camisa? Camisa 10, né? Então, Mercedes Club Black merece camisa 10. Perfume romântico, sensual, sedutor, muito gostoso mesmo e tem bastante qualidade também. E agora da linha Bulgari Man. Bulgari Man, vai, vou deixar com vocês. Que perfume merece o camisa 10? Não tem nem o que falar, né, gente? Uma saída bem alcoólica de rum, tabaco, couro, especiarias, um perfume bem masculino, bem viril e ao mesmo tempo elegante. Ele tem a sua sensualidade, embora não seja muito doce. É um perfume diferenciado, gente. Melhor perfume da linha Bulgari Man, na minha opinião, e um dos melhores da casa Bulgari. Melhor merece camisa 10, né? Então, Bulgari Man in Black é camisa 10. E por último, um perfume de nicho. E olha, eu falo pra vocês, gente, eu já conheci uns 10, 12 perfumes de Parfums de Marly. Mais ou menos isso. Quase todos eu já conheci. E esse, pra mim, merece o título de camisa 10. Não é o que mais fixa, não é o que mais projeta, não é o que mais tem desempenho. Preciso falar isso para vocês, mas em questão de aroma, gente, de qualidade, de cheiro, Herald, para mim, é camisa 10 de Parfums de Marly. É delicioso esse perfume, tanto que eu tive tantos na coleção. Eu tive Greenlee, eu tive Leighton, eu tive Calan. Eu gosto muito do Calan, tá, gente? Gosto muito mesmo. Se for, assim, questão de perfume diferente, mais exclusivo, eu iria no Calan. Mas em questão de qualidade, gente, de cheiro, assim, de agradabilidade também, nossa, o Herald é maravilhoso. Folha de tabaco com baunilha, perfume com altíssima qualidade e ele é mais elegante, por isso eu acho ele mais discreto. Ele não é de fazer muito barulho, mas fixa e projeta bem sim, tá? Camisa 10 de Parfums de Marly, pra mim, fica com o Herald, beleza? Gente, se vocês gostarem desse tema, comenta aqui embaixo se vocês curtiram. Se vocês quiserem, eu trago uma parte 2, parte 3, faço com perfumes, só com perfumes nacionais, faço com perfumes inspirados. O que você pedir, eu faço, mas eu preciso saber a sua opinião. Comenta aqui embaixo e até o próximo vídeo. Um beijo no coração, valeu e fui!